rota 2. Positivo, inicie o mais breve possível. Tem o tráfego na final para pouso que vai para o 4. Hotel. Esse aí é o piloto e o cara, é? Isso. TAM 3062. Boa noite, boa. 3062 vai passar o 3072. Boa noite, está livre, pouso autorizado, vento no 30 graus, 10 nós. Ajuste no 0, 1, no 5, TAM 3062. Autorizado já, viu?